campo hoje com tesão, mano. Um tesão de ganhar. A chegada é nossa. Toda a vibração é nossa. E hoje quem manda aqui é nós. Ponto final. Para te apoiar, correu, meu Deus.
qualificado pra caralho, vai ter mais uma guerra. Agora tem uma guerra fudida lá. Só que nós é guerreiro, mas vai conseguir. Tem que ter ideia, vai conseguir. Só que a gente vai ter que manter o pé no chão. É o mesmo espírito que nós estamos aqui, nós vai levar pra lá. É isso, é melhor. O que nós vai fazer pra ganhar? É a mesma pegada, mano. Começar desde a segunda-feira, mano. O resultado começa a ser construído na segunda-feira, mano. Então vamos aí, bom descanso pra todos. E vamos embora, que é nóis. Agora a gente precisa de foco. Todo mundo com foco aqui. Dessa, eu não sei vocês, mas pra mim só motivou, só me deu vontade. Se eu pudesse hoje escolher algo, se Deus descesse aqui, eu pedia pra trocar com um de vocês, eu queria estar lá na arena jogando ainda. Pô, nós estamos nas quartas de finais, a um passo da semi, com um manto pesadíssimo, nós estamos privilegiados. Como que nós construímos durante o ano, mano? Uma família, velho. Uma família, mano, que nós construímos aqui não tem em qualquer lugar. Não adianta falar que não tem. Até pra guerra tem estratégia. Você vai de qualquer jeito, você toma tiro. Tá? Então vamos aqui, ó, no pianinho com que nós trabalhamos, querendo muito, mais organizado. E fazer nosso papel defensivo, a gente sai daqui. É isso, é isso. Bora, bora!
paulista, não vai, que isso aqui é paulista, caralho! Isso é paulista, caralho! Tem que respeitar o... Vamos, paulista, vamos! Carraça, mais uma vez. Passemos. E agora em busca do acesso, caralho! Vamos, paulista!